Júnior, doutor de coração, a Zé, a cruzada de Tchata, Júnior, o Pedrinho. Olha só que a Zé, a Cruz, meu abraço, a Zé, que vale de Rale, ele. Risque, a de São Paulo, da Júnior, para o Tchango, a Gabi, do Abomassa, para o Júnior. Sato, o passador, da Rale, Ipo, Ipo. Vamos começar a dançar na hora, pensa.